Essa aqui é a minha roseira favorita aqui no quintal. Que as outras não se ofendam, mas é porque essa aqui é a rosa mais linda de todas. Mas eu gosto muito de vocês também, viu, bebês? Aqui, minha mini rosa. E esse outro aqui, ó, que está bem grandão, mas dá umas rosinhas pequenininhas, branquinhas. Terceiro dia da rosa, vai estar desse jeito. Já começa a dar sinais de que vai murchar. E uma nova abriu. Aqui com uma série. Olha que surpresa boa que encontrei. Essa orquídea aqui é a primeira vez que ela vai florescer aqui. Olha só. Nem sei qual é o tipo dela. Não sou especialista em orquídeas. Algumas eu conheço pelo nome e a maioria não. Mas essa daqui é nativa da Mata Atlântica. Tá bonito o pé. Tá saudável. Tá com raiz nova. O que quer dizer que ele gostou aqui de onde eu coloquei. E tá com floração. Tô louca pra ver isso aqui sair, saber que cor é, qual o formato, qual o tamanho das flores. Não sei de nada ainda, tô super curiosa, mas eu já tenho flor aqui. O bom de ter vários tipos de orquídeas juntas é que você sempre tem alguém florindo. Olha só.